épocas complexas como essa que nós estamos vivendo, a maior parte dos convites para palestras são sobre ética, sobre ansiedade, sobre medo. Ótimos, ótimos temas. Isso acontece que as pessoas acham, às vezes, que trabalhar com simbolismo não tem uma utilidade prática na vida. E eu não conheço nada que tenha tanta utilidade prática na vida. Porque você começa a ler as chaves simbólicas da própria vida e começa a ir aprendendo com os acontecimentos. Simbologia leva, por exemplo, à filosofia da história, que consiste em você começar a aprender com os acontecimentos da tua vida e da vida da humanidade coletivamente. Nós vamos falar um pouquinho sobre isso aqui. Nosso querido Dante, ou Durante Alighieri, que é o seu legítimo nome, né? Para quem já o leu. O que nós vamos fazer é uma proposta de leitura simbólica do livro. Eu faço questão de esclarecer isso para vocês, porque o simbólico é uma interpretação que nós trabalhamos na filosofia para que ela seja o mais isenta e mais universal possível. Mas ela sempre pode estar tingida de um toque pessoal. Sempre pode estar, como se diz juridicamente, sub judice. Ou seja, você pode dizer, isso que você viu não é o correto. Eu não tenho nenhum testamento de Dante Alighieri dizendo que a interpretação da sua obra é essa. Portanto, o que eu abro quando falo simbolicamente de alguma obra, e tenho várias análises simbólicas de obras lá no nosso canal, é sempre uma possibilidade. Vocês podem, de repente, ver mais, ou ver melhor, ou ver mais profundamente. Eu abro uma possibilidade exatamente para dar esse start, de que vocês percebam que nós podemos ler simbolicamente uma obra. Nós vivemos uma época curiosa nesse sentido, que é a época dos especialistas. Os especialistas são muito bons em várias coisas. Um especialista numa determinada modalidade médica, um especialista em lidar com um tipo de aparelho mais complexo. Agora, quando a gente traz isso para o campo do pensamento, fica bem complicado alguém dizer que pensar só quem pode são os especialistas. Porque pensar é um direito humano, lato sensu, irrestrito. Não só um direito, um dever. E quando nós começamos a ter medo de pensar sobre a vida, fica bem complicado. Porque aí começamos a estar na mão de outros que pensam por nós. E ao pensarem por nós, colocam também o seu matiz pessoal. Toda vez que comento uma obra, eu estou dando um impulso para que você pense essa obra. Eu recomendo aos meus alunos que leiam prefácio depois da obra. Por muito que ali tenha uma série de elementos que contextualizam, mas também tem muita opinião pessoal que induz. Às vezes, a leitura do prefácio reduz tanto a compreensão da obra que você só vê aquilo que o cidadão que escreveu, o seu prefaciador, viu. Você se restringe. Ficamos nessa falta de coragem de ir além, porque quem sou eu para ir além? Reitero a vocês aquela resposta que se atribui no anedotário de Beethoven, que ele teria dado a um determinado barão, que em um determinado dia mandou um bilhete para ele dizendo: toque tal coisa, barão não sei das quantas, proprietário de um reino não sei das quantas. E Beethoven teria mandado uma resposta no bilhetinho dizendo o seguinte: não toco. Ludwig van Beethoven, proprietário de um cérebro. Seja ou não verdade, é uma boa resposta. Então, ninguém pode restringir a nossa visão, nem deve. Eu fico impressionada, por exemplo, durante muito tempo, eu dei aula em paralelo às minhas aulas para adultos, sou professora há 31 anos de filosofia, dei aula para adolescentes. E eles me surpreendem com quão inusitadas são as suas dúvidas e como abrem possibilidades originais de compreensão. De tal maneira que eu não sabia quem estava ensinando quem a uma certa altura. O adulto restringe muito as suas possibilidades de pensamento. O adolescente, não. E acha que tudo é possível e ele solta mesmo. Ele ilumina possibilidades que te deixam boquiaberto. Ninguém disse para ele que ele não podia pensar, que ele não é um especialista. E ele acredita que pode. E, de fato, pode. Então, vamos fazer uma apreciação simbólica para aqueles que já conhecem a obra. Por que eu me sinto incentivada a falar sobre obras simbolicamente? Porque, às vezes, o próprio autor te lança a luz sobre essa possibilidade. Antes do famoso e maravilhoso Dom Quixote, na portada da sua edição mais antiga, Miguel de Cervantes mandou imprimir essa frase:
Após as trevas, espero a luz. Muitas edições mais modernas conservaram essa mesma cortada, essa mesma frase de abertura de rosto. Após as trevas, espero a luz. Cervantes, ainda em vida, teve a oportunidade de ver a sua obra sendo interpretada como uma mera comédia de costumes, quando, na verdade, o Don Quixote é um tratado grandioso para entender a alma humana. Belíssimo, belíssimo. Se um dia forem à Espanha, por favor, leiam Don Quixote, isso é imperdível. Então, Miguel de Cervantes fala isso, mas não só ele. Muitos autores quase que deixam aquele testamento que a gente brincava no início. Autorizam a gente a falar, procurar simbolismos na obra deles. Muito rapidamente, sem querer entrar aqui em exposições teóricas longas, é só para dar uma certa noção o que é um símbolo sob o ponto de vista da filosofia. Símbolo, etimologicamente, de symbolum, que vem do grego symbalos, significa arremessar junto. É como se nós tivéssemos uma ideia no plano das ideias platônicas e, de repente, essa ideia gerasse uma sombra no plano material. A essência gerasse uma sombra no plano da existência. Platão diz que todas as coisas que estão no mundo nasceram de uma ideia, no plano das ideias, que depois se espelhou aqui, se manifestou aqui. E que a evolução das coisas nada mais é do que a sombra correndo atrás de refletir perfeitamente o objeto que lhe deu origem, ou seja, a sua ideia. Isso é evolução, até que os dois se encontram num ponto lá no infinito. Por isso é tão comum a caminhada ascensional como ao despertar da consciência, que inclusive existe tão frequentemente dentro da Divina Comédia. Então, um símbolo é algo que representa no mundo uma ideia que está no plano das ideias. Então, quando você olha uma pomba, a pomba está aqui no plano concreto. Ela, lá no plano das ideias, está, pelo menos no nosso contexto, associada à ideia da paz. Então, ela é um signo que tem um significado que está associado a um significante que está lá em cima, não está nesse plano. Não é uma relação horizontal, uma relação vertical. Ela representa no mundo uma ideia que não é do mundo, uma ideia eterna, temporal, que vive no plano das ideias. Portanto, através dela, você pode recuperar essa ponte com esse plano, pode recuperar esse conceito. Quando os símbolos se esvaziam, as palavras, que também são símbolos, em geral, começam a se esvaziar. Daqui a pouco, a palavra paz já não significa mais coisíssima nenhuma. O nosso momento histórico, muitas vezes, coloca paz como sinônimo de passividade, que é um erro crasso que gera consequências extremamente danosas à vida. Então, é muito diferente, por exemplo, nós temos hoje ideogramas, chamamos às vezes até de símbolos determinadas marcas comerciais de determinados produtos. Por exemplo, o símbolo do McDonald's. Não é o símbolo do McDonald's. Sei que o pessoal do design briga bastante com esses nomes, a nomenclatura é ampla, mas é como se fosse um logotipo, é um ideograma. O sanduíche do McDonald's está aqui e o M douradinho ou amarelo está no mesmo plano. É uma relação horizontal. Ele não simboliza nada, ele não comunica planos. Ele não traz uma ideia ao mundo. Os símbolos são sempre pontífices. Por isso que às vezes eu fico um pouco desapontada com aquilo que no nosso momento histórico nós chamamos de decoração, por exemplo. E decoração também tem uma etimologia muito interessante. Decore significa trazer à tona o coração das coisas e das pessoas. Quando você entra, por exemplo, numa loja de decoração, um dia desses, há coisa de alguns meses, entrei numa imensa loja em Brasília, de dois andares, e não havia um único objeto que simbolizasse absolutamente nada. Eram cristais retorcidos, objetos um pouco sem sentido, feitos para combinar com a cor do tapete. Eu falei, bom, você enche a sua casa de coisas desse tipo só para combinar com a cor do tapete, que coisa mais inútil, né? Talvez o vazio fosse melhor, porque o vazio é um símbolo. E as coisas, quando trazem à tona o coração do ser humano, é porque elas representam algo que é do plano do coração do ser humano, ou seja, do centro. O coração é o simbolismo do centro, do plano das ideias. Portanto, o símbolo sempre comunica dois mundos. Vocês vão ver que a linguagem simbólica está presente nos mitos, nos contos. Eu tenho uma palestra especificamente sobre isso, que é o simbolismo dos contos de fada e na vida.
Muitas vezes, quando me disponho a falar sobre mitos como o Rei Arthur, que é um mito pelo qual eu tenho um carinho muito especial, as pessoas me dizem: bom, mas como é que eu faço para entender esse mito? Já li vários livros, já estudei tudo, e às vezes, lendo os livros, acumulando informação, que é um caso horizontal, ainda assim você não decodifica o que o mito quer dizer. Porque o mito, ele é uma ponte. Ele tem uma proposta de trazer algo do plano das ideias para o plano concreto. Isso é Eliade, um grande filósofo do século passado, ele dizia que lá em cima, no plano das ideias, você tem o mito. No meio do caminho, os símbolos que representam esse mito. E na vida concreta, quando você vive esse símbolo, você tem um rito. É aquele momento em que você roubou um momento do tempo para a eternidade, um momento de Cronos para Zeus. Os gregos viviam dizendo isso. Que o homem tinha que roubar momentos da banalidade para o sagrado, momentos do tempo para a eternidade. Era exatamente quando ele vivia o mito. Porque a vida também é toda simbólica. Eu costumo contar um exemplo que deve estar entre os 10 mais nas minhas palestras. Portanto, se alguém já conhece e ouviu 10 vezes, me desculpe. Mas ele é bem eficaz e vou usá-lo novamente. Se você entra numa fila e a sua fila é a que menos anda, isso no trânsito, no banco, no supermercado, em tudo quanto é canto. Você muda de fila. Aquela que você estava começa a andar e a que você entra tranca. Olha, você tem duas possibilidades. Ou diz, que azar, por que que isso só acontece comigo? Que é uma visão banal. Ou você pergunta, o que que a vida está querendo me dizer com isso? Talvez seja um símbolo. Será que ela não está querendo sinalizar que eu poderia ser um pouco mais paciente? Que talvez eu precise diminuir o meu senso de autoimportância e achar que todo mundo pode esperar menos eu? Se eu faço uma proposta de resposta e me reposiciono diante da vida e as filas começam a andar, você diz: entendi a vida, nesse ponto. E se você se acostuma a fazer isso, chega um determinado momento que você começa a perceber como se houvesse um interlocutor oculto nos bastidores da vida, comunicando com você através dessa linguagem tão especial. Os mitos se vivem, disse classicamente. O símbolo é uma forma de comunicação da natureza, da vida, com todos aqueles que são capazes de lê-la. E quando você pratica isso, aprende o simbolismo através da sua vida, você bate o olho lá no mito do Rei Arthur e você diz: ih, não é à toa que essa Guinevere trai Arthur com Lancelot. Há alguma coisa diferente nisso aí. Eu posso aprender alguma coisa com isso. Não é à toa que esse Cronos devora todos os seus filhos. E você começa a perceber que todos os povos ao longo da história estavam fazendo uma única coisa, lutando contra os problemas humanos, lutando para crescer. E os problemas não eram muito diferentes. Era a perda, a dor, a nossa falta de autocontrole, a nossa falta de sabedoria para lidar conosco mesmo, com o outro, a solidão. Convivência é um problema gravíssimo, a gente não sabe viver com as pessoas nem sem elas, não sabe lidar com a morte. Ou seja, os problemas humanos fundamentais, os realmente importantes, nunca mudaram nessa história. Ninguém sofre atrozmente porque o último modelo do meu celular deu um bug ou pifou, seja lá o que for. Eu levo num técnico ou troca de celular. Os problemas fundamentais que nos fazem sofrer são sempre os mesmos ao longo da história. E os homens que os enfrentaram com sucesso deixaram muitas vezes isso colocado como herança para o futuro, através de mitos e contos. Contos fantásticos, entre eles os chamados contos de fada. Então a gente aprende o simbolismo através da vida. Depois começa a ficar ousado, atrevido. Eu costumo fazer isso com os meus alunos quando eu dou, por exemplo, no curso de filosofia. A gente estuda, em determinada etapa, a simbologia teológica das religiões antigas todas, povo por povo, Egito, Babilônia como um todo, ugro-finês, vamos lá, e eu coloco o pessoal para se atrever. Diz aí o que que você acha dessa civilização, desse painel, desse panteão. É incrível como as pessoas vão começando a ficar cada vez mais sagazes à medida que vão desenvolvendo essa visão simbólica da vida. É realmente incrível. Chegou um determinado momento que, como falei no início, eu não sei se estou ensinando ou se estou aprendendo. Bom, então é assim. Eu recomendo a vocês virem essa minha palestra de simbolismo dos contos de fada, porque os contos de fada, embora sejam uma fragmentação e simplificação dos mitos, que os mitos, na sua maneira pura, à medida que o homem vai perdendo a sua visão simbólica, ficam assustadores.
Aí o conto de fada ele tem uma vantagem, porque para quem não entendeu nada, ele tem uma vertente moral. Quem não entende nada de por que que os cabelos da Branca de Neve são negros, como é a banana da janela, sua pele branca como a neve e os lábios vermelhos como o sangue, quem não entende nada de por que os anões são sete, por que ela adormece e é beijada pelo príncipe, bom, sabe que as meninas boazinhas são felizes no final, isso já está bom, é edificante moralmente. Mas para quem quer saber um pouco mais, ele guarda muitas coisas. São os segredos da alquimia medieval. Estão aí, a obra em negro, a obra em branco, a obra em vermelho. Enfim, tem muita coisa por trás disso. Então, eles velam e revelam ao mesmo tempo. E assim, eles vão sendo preservados ao longo dos tempos, com a sua face externa e interna. Então, os símbolos têm essa característica. Agora, o que eu acho curioso é dois elementos. Primeiro, a erudição de Dante Alighieri é indiscutível. Quando você lê a Divina Comédia, vocês sabem disso, a quantidade de recursos culturais que você vai ter que lançar a mão para conhecer aquela quantidade de personagens históricos e míticos, aquela quantidade de citações, ele era de uma erudição fantástica. Portanto, às vezes ele fala coisas que são que para uma pessoa que está treinada a trabalhar com simbologia, acende um desconfiômetro total, acende uma luz de alerta, porque são coisas muito fortemente simbólicas. Eu acho impressionante como, às vezes, na nossa sociedade, há certas obras mais recentes, como Fantasma da Ópera, como o próprio Pinóquio, de Carlo Collodi, uma obra italiana também maravilhosa, que usam de mitos atemporais e as pessoas contam isso para os filhos e não percebem. Pinóquio é riquíssimo. Tem coisas que são fantásticas. Fantasma da Ópera é o velho, atemporal símbolo da máscara, que é uma das coisas mais antigas, a persona grega, das coisas mais antigas no reino mítico. É que a gente assiste o filme, vê a historinha e fica com uma raiva danada do fantasma torcendo pelo Raul. É tudo o contrário. É tudo o contrário. Raul é o fator que está ali distraindo Cristo, que vem de Christus, Crestus, aquela que está crucificada entre dois mundos. Aquele que está ali distraindo Cristo para que ela fique no mundo, para que ignore o chamado dos porões da sua própria essência. E as pessoas ficam lá torcendo pelo Raul, pelo amor de Deus, você me mata. Então, tem muita coisa na nossa vida que a gente perde por termos perdido essa leitura simbólica. Deixamos de aprender da nossa própria vida e deixamos de receber essa herança dos povos que nos precederam. Então, eu mostro para vocês duas coisas que provavelmente vocês já conhecem. Uma delas é essa carta de Dante, que ele escreve para esse amigo della Scala. Não sei se o nome eu fiz alguma alteração aí na transcrição, e ele diz o seguinte: o sentido desta obra, ele se referia à Divina Comédia, não é simples. Ao contrário, ela é polissensa, pois outro é o sentido literal, outro daqueles das coisas significadas. Procurem essa carta dele a Della Scala, que vocês vão ver essa declaração. O sentido dessa obra não é simples. Ao contrário, ela é polissensa, pois outro é o sentido literal, outro daquele das coisas significadas. Ou seja, as coisas significadas têm outro sentido no campo dos significantes. Isso é Dante. Isso é aquele testamento que a gente pediu dele para poder arriscar a fazer uma leitura simbólica da Divina Comédia. Eu ouso dizer que isso não é um poema que traga símbolos. Ele é todo ele um símbolo. Embora haja assim, símbolos isolados, ele como um todo é um grande símbolo, muito semelhante à mensagem que grandes símbolos da história da humanidade trouxeram, como o próprio mito da caverna de Platão. É um símbolo da construção do homem rumo à sabedoria, rumo à unidade, rumo a Deus. Essa outra passagem, que essa sim com certeza vocês conhecem, porque isso já é no meio do livro, né? Em pleno inferno. Ó vós, os que tendes são entendimento, reparai na doutrina que se oculta sob o véu desses estranhos versos. Lembram disso? Ó vós, os que tendes são entendimento, reparai na doutrina que se oculta sob o véu desses estranhos versos. Ou seja, isso aí já é demais. Aí ele está quase que obrigando a gente a procurar por trás.
mas ainda assim, durante gerações, as pessoas passam e ignoram. Eu acho importante reiterar para vocês o que foi dito no início, que isso é uma proposta de leitura simbólica e não nenhuma verdade absoluta, porque hoje, sobretudo, há uma crítica muito grande em relação à leitura simbólica do que quer que seja. Recordo que, em uma ocasião, eu dava uma palestra sobre mitologia grega e eu propus, muito simplesmente, que Cronos fosse o tempo e que pudesse ser interpretado dessa forma. E recebi uma crítica violenta de uma pessoa presente que não poderia nunca dizer que Cronos simbolizava o tempo, que a cultura, a mitologia grega era antropomorfa, que ele era um deus, que não sei o quê. Enfim, eu falei, está certo. Então, segundo a minha visão, Cronos simboliza o tempo. Segundo a sua, não. Está certo? Está certo. Então, não discuto mais sobre coisas desse tipo. Porque hoje a tendência à literalidade é uma coisa séria. E ela esvazia não só o nosso contato com a literatura, como até com obras de teor sagrado. Porque dentro do contexto das religiões, você interpretar uma obra de teor sagrado é heresia que nem o Inferno de Dante dá conta dela. Então, há que caminhar com muito cuidado, porque hoje tentativa de interpretação simbólica no reino da literalidade é muito mal vista. Eu trago para vocês só como curiosidade, porque daqui a pouco alguém vai me perguntar, eu não sei qual é a versão que vocês leram, mas a versão de quem eu tiro os meus comentários, as coisas que falo, é essa. Dante, eu já tive a oportunidade várias vezes de fazer palestras sobre esse livro e eu sempre tento fazer uma palestra que não conte história, porque isso eu pouparia o cidadão de ler o livro e isso eu não acho correto, acho que o cidadão tem que ler o livro. Então, eu acho, daquilo que eu li, já procurei, já vi várias versões, já ganhei uma versão linda, enorme, cheia de gravuras de Dorei, de Rafael, de não sei mais quem. Eu gosto dessa versão da editora 34, gosto desse tradutor, que foi um brasileiro, um ítalo-brasileiro, né, do século passado. Ele faz uma coisa muito interessante, que de um lado é o poema, a Divina Comédia, e do outro, poema em italiano. Ah, mas ler poema é chato, é cansativo. De fato, é. Mas a beleza do que ele faz, você, de vez em quando, pode até arriscar e dar uma olhadinha no italiano, porque não se trata de grego, não se trata de russo. É uma língua neolatina, não é? De vez em quando você, com a comparação com o português, você entende alguma coisa. Você entende a beleza desses versos em decassílabos, em tercetos, que são de uma perfeição, que é uma coisa maravilhosa. Voltaire um dia disse que valia a pena aprender latim para ler Virgílio, porque ninguém que não lesse latim saberia a grandeza de Virgílio. Foi atrás de estudar latim para poder ler Virgílio, e concordo com ele em gênero, número e grau, porque a Eneida é um prodígio, que se você não lê no original, não tem como, poema traduzido é uma coisa que você sofre demais, perde demais, porque você não recupera a beleza da métrica, da criatividade das rimas, é muito complicado. Eu sei que facilita a compreensão do conteúdo, mas perde muito da beleza da métrica. Eu garanto que Dante não gostaria que a gente ignorasse a sua genialidade. Eu não sei qual a versão que vocês leram, mas com certeza, agora que já leram, se quiserem dar uma olhadinha no poema, agora mais seguros, né? Não sei se leram em prosa, vale a pena ver o poema. E essa versão ele é muito feliz. O tradutor fez um trabalho de anos da vida dele, dedicou mais de 10 anos da vida dele a isso. Fez um trabalho muito bem feito. Então, vocês sabem que o livro é todo numérico, isso aí é a primeira coisa que a gente estuda, né? São três livros, claro, Inferno, Purgatório e Paraíso, com 33 capítulos ou cantos, cada um deles, 14.333 versos, e os versos todos em decassílabos, ou seja, cada linha de verso tem 11 versos, 11 sílabas, perdão, e ao todo esse terceto vai dar 33 sílabas. Ou seja, mais uma vez, número 3, 3, 3, 3, 3, e os seus derivados, o 9, sobretudo, né, que são uma verdadeira obsessão de Dante ao longo de toda a obra. E o curioso também que a gente percebe quando lê a versão poética, que cada um dos livros termina com a palavra estrela. E a palavra estrela é um referencial muito interessante, né? Estrela dos marinheiros, estrela é símbolo de referencial. É como se ele mostrasse de uma maneira
subentendida e para bons entendedores, que o que ele pretendia era dar uma estrela, uma luz no final do túnel, algo que te permitisse atravessar esses três mundos, que talvez não sejam tão depois da morte assim. Talvez estejam mais próximos do que a gente imagina. Então, são curiosidades e tem momentos de uma beleza incrível na construção poética dele, de uma criatividade incrível. Quem lê Shakespeare, por exemplo, em versos, Shakespeare chega ao cúmulo de colocar aliterações nos versos para sugerir os objetos que ele está falando. Não sei se vocês conhecem um tradutor brasileiro, Ivo Barroso. Esse cidadão ficou mais de 10 anos da sua vida traduzindo um conjunto de sonetos de Shakespeare para poder conservar esses requintes, esses detalhes. Tem um momento de um soneto de Shakespeare que ele fala do tempo. E ele, na maneira como ele fala, ele gera aliterações que sugerem o passar dos ponteiros de um relógio. Então, ele fala, o tempo tece um triste tardo toque. O tempo tece um triste tardo toque. E Ivo Barroso traduziu esse negócio de uma maneira conservar o inglês. É incrível. Então, quando você vê a parte poética do negócio, é muito interessante, muito bonito. Eu, vocês devem saber, eu escrevo poemas, sou uma poetisa, para lá de pré-primário, jardim de infância mesmo, mas sou uma grande admiradora de boa poesia. Tem certas coisas que são imperdíveis. Né? Então, passando adiante, isso aqui é um conselho pós-primeira leitura. Quem quiser arriscar o poema, com certeza, de tudo que eu já li, essa versão da Editora 34 é top, é muito boa. Não conheço nem a Editora 34, não pensem que eu estou ganhando alguma coisa com isso. Não tenho nenhum contato com eles, mas gostaria de parabenizá-los, porque a edição é muito boa. Bom, aqui apenas para a gente recuperar uma imagem, essa imagem pertence a esse cidadão, é Helder da Rocha, foi capturado na internet agora em 2017 por mim. Ele fez esse desenho, achei maravilhoso, que mostra basicamente a história do Lúcifer, que mergulhou lá em cima, né? Empurrou terra, que gerou a montanha do purgatório, e acima disso, paraíso terrestre, paraíso celeste. Mas também mostra para a gente que a ideia do paraíso está acima de tudo isso, como se fosse uma estrela. Ou seja, uma estrela que puxa o homem desde o abismo, lá do seu mergulho mais profundo, até o mais elevado que ele pode chegar. Ou seja, eu constantemente tenho falado para as pessoas, inclusive, sobre isso, que a condição humana tem abismos e tem picos do Himalaia. E nós ficamos tremendamente sem fé na humanidade quando só olhamos para abismos, quando não olhamos para picos do Himalaia. Existem seres humanos que fizeram coisas prodigiosas, belíssimas, que foram uma inspiração para a humanidade. Da maneira como a gente vê esse desenho, a impressão que me dá é que Dante Alighieri queria mostrar para a gente que a superação dos abismos, sem que a gente perceba, ao lutar pela superação dos abismos, nós estamos começando a nos dirigir à escalada dos picos do Himalaia, que é lá a montanha do purgatório. Ou seja, apesar do inferno ter aquele recado de perder a esperança na porta, quando ele concatena o mundo dessa forma, ele nos mostra que há sempre esperança. Então, é um mergulho na nossa essência. Isso aqui me lembra de mais a obra em negro dos alquimistas. E, aliás, ele tem umas coisas parecidas com a alquimia. Inclusive, as cores que ele gosta de usar, né? O preto, branco, amarelo, vermelho, são as obras alquímicas, né? Nigredo, albedo, citrinitas e rubedo. Isso são as etapas da obra alquímica. Então, esse mergulhar na escuridão do inferno, e depois chegando ao ápice, tá? Cruzando o cocito, chegando ao ápice, chegando diante do próprio demônio, você conseguir passar por esse túnel escuro e adentrar a montanha do purgatório, e depois disso chegar ao paraíso terrestre e ao empírio, você percebe que é uma caminhada, é uma continuidade. Portanto, quando você olha para essa figura, você vê, tem esperança, sim. A tradição budista, por exemplo, diz que um único homem que desce aos porões, aos infernos da consciência, algo de nós desce com ele. Um único ser humano que se eleva aos ápices da existência, algo de nós sobe com ele. E que não progrediremos se não resgatarmos todos aqueles que caíram
nos poços, nos porões, nos infernos da consciência. Isso eu acho muito bonito, porque é uma linguagem de solidariedade, né? E tudo isso me evoca essa imagem de Dante, né? Um mergulho na nossa essência, um confronto lá na obra em negro com todos os nossos bichos, todos os nossos fantasmas, a aplicação da terapêutica correta, porque o castigo é uma terapêutica. Platão diz no livro dele, que é o Gorgias, que a pior coisa que pode acontecer para alguém que comete um erro é ficar impune. Porque esse erro, não sendo corrigido, a tendência é que ele se agrave. Quando, uma vez punido, de maneira justa, ele pode ser restaurado e há esperança para esse homem se corrigir. Então, ele fala de algo que eu defendo muito: a justiça não é vingativa, ela é restaurativa. Então, o castigo vem como uma forma de restauração. E aí você sai dessa noite negra, noite escura da alma, de que falava São João da Cruz, que é outro que tem belíssimos poemas, coisas maravilhosas. A noite escura da alma lembra muito o inferno de Dante. Continuando, muito interessante a gente entender, porque é evidente que esse cidadão, eu fico pasma, gente, com esses sábios. Vocês já viram Pico de la Mirandola? O que aquele cidadão se propõe a fazer de conhecimento de todas as doutrinas que haviam sido criadas até aquele momento pela humanidade? Dante, muito antes, também não fica para trás. Quem era conhecedor nessa época era para valer. Não era brincadeira, era uma cultura enciclopédica, mas também profundidade. Não só extensão, não eram só extensos, mas também intensos. Portanto, não venho me dizer que Dante não conhecia Pitágoras, óbvio que conhecia. Ele tem um namoro com uma numerologia pitagórica que não é brincadeira. Essa sua paixão pelo 3 é bem denotativa disso, né? Bem denotativa, demonstra isso muito claramente. Então, Pitágoras vai dizer que o início do universo é o zero, o vazio. Só existe um pontinho lá no centro do vazio, que é a possibilidade da manifestação. Quando essa possibilidade se expande, chega o momento de manifestar, aquele pontinho se expande e vira unidade, que é esse uno, esse ser, esse Deus, esse demiurgo criador. Esse ser, ele quer criar um mundo tridimensional. Para ele criar um mundo tridimensional, a primeira coisa que ele tem que fazer é criar o número, o tetraedro, que é a menor figura tridimensional que existe, entende? Então, o uno que está lá em cima, no ápice do tetraedro, é esse uno, esse demiurgo criador. Ele vai criar o número 2, que é o espírito e matéria, e depois é o 3 que ele tem que criar, essa sequência da década. E o 3, que é espírito, matéria e forma, para ele chegar a construir esse 3, esse mundo tridimensional, a menor figura é o tetraedro. Então, o 1, olhem para esse tetraedro, essa pirâmide de base triangular aqui. O 1 que está lá em cima, para criar o mundo manifestado, ele gera o 3, que é a base do tetraedro. É a primeira figura espacial. Foi criado o espaço tridimensional. E aí você vai ver esse 3 em tudo quanto é canto, porque é o mistério da criação. É a hora que esse uno, esse ponto adimensional, cria primeiro a reta, que é a dualidade primordial, e depois, pumba, cria o mundo da maneira como a gente conhece. Então, você vai ter trindade, tríade para todo canto. Platão falava do bem, do belo e do justo. Plotino falava do ser, da inteligência, da criação. A Índia, na sua Trimurti, fala de Brahma, Vishnu, Shiva. Os mais deístas falam de Hormuz, Mazda, Mitra. O que não falta, Ísis, Osíris e Horus, o que não falta é trindade, tríade para tudo quanto é canto, que é esse momento do impacto da criação. Portanto, o número 3 é sagrado por excelência. E aí é evidente que esses três, que são matéria, espírito e forma, quando eles nascem, eles vão se conjugando para gerar a multiplicidade. Então, cada um deles tem a tarefa de criar um quaternário: terra, água, ar e fogo, os quatro elementos. Do três nasce o quatro. Com cada ponta gera o quatro, vai nascer um outro número sagrado, que é o 12. Os 12 apóstolos de Cristo, os 12 cavaleiros da Tábua Redonda, os 12 signos do zodíaco, e aí vai embora. É outro número sagrado. Dá para você fazer a sequência todinha e chegar ao 10 e voltar à unidade. Pitágoras conta a história da década. Isso é um negócio de louco. E é evidente que Dante Alighieri conhecia, tá? Então, aí está um símbolo muito interessante que mostra essa paixão dele pelo número 3. E o outro, a espiral. Essa espiral que vai mostrando o ser humano passando por experiências e aprendendo.
Portanto, vai subindo a montanha, é da espiral que nasce tanto a nossa árvore de Natal, que esse cone, que é a origem da cornualha, da cornucópia, que isso é celta, que deu origem à nossa árvore de Natal, é um símbolo céltico pré-cristão, que depois sofreu um sincretismo. Você vai ver que lá no alto a gente coloca a estrela de cinco pontas. Deixa eu explicar isso para vocês. Imagine que a gente tem 12 zonas de experiência humana. A terceira geração olímpica grega mostra isso bem claramente. A zona de Afrodite, de Artemis, enfim, dos 12 deuses da terceira geração. Cada um deles ensinando um atributo humano. Digamos que eu passo por Afrodite, eu aprendo algo do amor, 2%. Isso faz com que a vida gire. Eu vou passando por outros deuses e vou aprendendo do reino deles, da pureza de Artemis, da compaixão de Deméter para com a vida. Vou passando, vou passando. Quando o círculo gira, eu passo novamente por Afrodite. Agora eu pego 5%. Significa que eu não estou andando em círculos, eu estou fazendo uma espiral. Cada vez aproximando mais do centro, que é o ápice da pirâmide, que é a unidade, que é o próprio Deus, é o Uno de onde tudo veio. Quando eu chego lá em cima, vou afunilando, quando eu chego lá em cima, vem a estrela de cinco pontas. Lembrem do homem vitruviano. É o Pentalfa de Pitágoras, que é o quinto elemento, a consciência humana, que impera sobre os quatro: terra, água, ar e fogo, que representa corpo físico, energético, emocional e mental, a mente prática humana. Assim, um quinto elemento de valores, de virtudes, de sabedoria, que impera e domina os quatro. É o símbolo do centauro, Quiron também. É o humano que desperta o animal, que domina o animal. Tá certo? Então, se você não aprender nada com a vida, você não faz espiral, você fica girando em círculos no mesmo lugar. Você só faz espiral se você está aprendendo com a vida. Aí começa a espiralar, concentrar e subir. Por isso que no final dos arco-íris, aqueles que juntavam as sete cores, que sintetizavam toda a sabedoria do universo, encontravam a cornucópia. E por aí vai, é símbolo que não acaba mais. Né? Então você vai ver que é interessante, porque à medida que você vai subindo, quando você chega ao ápice da sabedoria, estabiliza. A partir da estrela, acabou, você chegou à unidade, estabiliza. Tem vários símbolos. E a própria Divina Comédia é rica nesse negócio de subir, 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 subir. Um cone, uma montanha espiralada, chega lá em cima, estabilizar. O empírio é estável, tá? Ele não é mais escada, ele é estável. Apesar dos círculos angelicais à sua volta, ele é estável. Né? Vejam só que coisa curiosa. Então, vejam só, lembrem que coisas interessantes. Anki, e aquilo ali se chama o Feroar ou Fravahar da cultura persa. Nada mais é do que você evolui, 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 estabiliza e em cima, pumba, o círculo da vida, o empírio, o divino. Ali em cima do Fravahar você tem Hormuz, que representa exatamente essa ideia do céu estrelado, da unidade, do todo. Percebem que você sobe, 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 chega uma hora que estabiliza e você encontra o empírio, a unidade, o ser de onde se originou tudo isso. E aí, monte sagrado. Monte sagrado, então, é uma coisa de louco. Montanha que você vai escalando com toda dificuldade, chega lá em cima, existe a estabilidade, o empírio. Ali você tem nada mais do que o Olimpo, né? O Olimpo com os Zeus lá em cima te esperando. Vocês sabem de onde vem o Olimpo? Vem de Limbus Volnus, aquilo que emergiu do limbo. É o símbolo da tua própria consciência, que emerge do limbo, dos infernos, da escuridão, da ignorância, e chega ao ápice, à luz da sabedoria. Ali do lado você tem o quê? Babilônia, Zigurates, que ele vai espiralando. Não sei se dá para vocês verem isso, mas ainda existem resíduos, não me lembro agora o nome do que está mais intacto, mas razoavelmente intacto dos Zigurates babilônicos, que mostram como é. Tá? Vai subindo, espiralando. É que lá em cima tem o fogo, a chama do fogo, que representa o quê? O empírico, a unidade, a luz, Hormuz, no caso dos persas, né? Deus, a unidade. Né? Então aí nós temos persas, babilônicos, egípcios, gregos. Acabou? Não, não acabou. Nossa, Lúcia não vai acabar nunca com isso, mas é rápido, já está acabando. O que que tem aí? Monte Mero. Esse eu adorei, essa figura do Monte Mero, encontrei outros melhores até do que essa. Que é Índia. O que é o Monte Mero? Olha lá, a divisão em três mundos para você subir ao Monte Mero. E você vê lá em cima até algo que representa aquela a passagem das estrelas, não é?
a faixa ali das estrelas antes de você chegar ao Nibiru, e lá em cima você vê acima do Parabrahman, que é o Uno. Pensem que as religiões tidas como politeístas, todas elas têm o Uno lá em cima. Em cima de Parabrahman, você tem três pontas, como se fosse realmente Parabrahman, a união de três elementos, da Trimurti, Brahma, Vishnu e Shiva absorvidos num só. Tá? E aqui o Monte Sinai. Já toma a subir monte para encontrar o sagrado, para encontrar o sentido da vida. Estão bem cansados de monte? Acabou, chega de monte, vamos adiante. Ah, não, ainda tem monte. Só esse último, que é nada mais do que o Valhalla. Para não dizer que eu não falei do Valhalla, está aí. Sobe que sobe, e lá você tem Odin, no seu banquete servido pelas valquírias, te esperando lá no alto. No alto também. Só chega com um único transporte, carregado pelas valquírias. Uhum. Terminou Montanhas Sagradas? Não, ainda tem mais uma, mas isso aí já é algo mais que eu queria acrescentar para vocês. Isso não é propriamente uma montanha. Isso é a escadaria alquímica da obra em negro, a obra em branco e a obra em vermelho. Eu achei interessante porque a recorrência com que ele cita essas cores, eu acho meio difícil. Dante Alighieri vive no 300, ou seja, século XIV. A alquimia medieval estava bombando aí. A arquitetura real e tudo mais estavam bombando nesse momento. Não conhecer do jeito que ele era, não sei, não acredito nisso. Tá? Então, o vermelho, que é muito utilizado na doutrina, perdão, na Divina Comédia, está associado ao ódio a ser queimado. Né? Aí vem os castigos, fogo ao gelo, isso é uma forma de queimar o ódio. O amarelo está associado à indiferença, que deve ser açoitada com o vento ou com a chuva. E o negro está associado à ignorância, a ser cortada. E aí você vai cortá-la através de lâminas ou com gente mordendo a nuca do outro, né? Aquela famosa passagem. E lá embaixo, vejam que interessante esse símbolo. Isso aqui é uma lâmina do Mutus Liber, que é o livro mudo da alquimia medieval, uma preciosidade. Uma lâmina aí de uma época em torno da época de Dante Alighieri, curiosamente. Um pouco posterior. Lá embaixo você tem dois leões, um vermelho e um branco, soltando fogo, né, pelas ventas e uma chama ali no meio deles, poeira, seja lá o que for. E você vê lá no início da Divina Comédia quem? Três animais. A pantera, o leão e a loba, representando a luxúria, a soberba e a avareza, além de umas alfinetadas que ele dá, vocês sabem, no clero, em Florença e mais um monte de coisas. Vocês conhecem a história. Mas vocês vão ver que ele, além de dar alfinetadas históricas, ele também fala de coisas que são para além do tempo, são atemporais. São símbolos humanos que dão esse toque de mistério e de atemporalidade às coisas. É curioso como aquilo que transcende o tempo provoca uma paixão que o ser humano nunca enjoa. Um dia desses eu estava lendo que até hoje, na Inglaterra, as peças que dão mais bilheteria são as de Shakespeare. Vocês acreditam nisso? Como é que as coisas que têm esse toque meio misterioso dos grandes criadores da história, elas seduzem um homem todo o tempo histórico, porque de alguma maneira, ainda que inconsciente, ele percebe que está falando dele. E essa identidade faz com que ele seja sempre atraente, não vence. Por que quem é que está interessado nessa altura do campeonato em conflitos de guelfos brancos com guelfos negros, com gibelinos, com seja lá quem for, com papas? Não tem mais interesse nisso. Mas a camada mistérica e atemporal que está por trás disso, que fala de nós mesmos, essa faz com que isso seja eternamente atraente. Ou seja, Shakespeare ainda lota mais os teatros ingleses do que qualquer autor contemporâneo da moda. Incrível, mas nós somos mais intuitivos do que imaginamos. Nós sabemos que aquilo ali está falando de nós, né? Eu adoro a etimologia, já deu para vocês perceberem aí. Comédia. Dizem que ele teria adotado esse nome. Vocês sabem que o divino veio de Boccaccio. Que, bom, essa história é bem conhecida, né? Que ele chamava sua obra só de comédia. Dizem que a comédia, para essa era medieval, era considerada aquilo que começava mal e terminava bem. E que a tragédia seria o contrário. Bom, não sei. A Idade Média interpretava as coisas um pouco atravessadas, mas eu sempre achei isso um pouco estranho, para falar a verdade, né? Não sei se essa fonte é muito segura que diz isso.
Eu tenho minhas desconfianças. Então, eu sempre vou atrás de etimologia. Comédia, eu coloquei para vocês a cópia até para dar uma dica para vocês. Isso aí foi print screen mesmo. Que isso aí é o melhor site de etimologia que tem. Melhor, inclusive, do que os dicionários físicos. Eu tenho um dicionário físico em 3 volumes, que é o Coromines Espanhol, que é o melhor que eu conheço, mas esse site às vezes chega a oferecer mais coisas do que o Coromines, que é o Etimologia de Chile. Sobretudo quando fala uma especialista chamada Helena. Ela é fantástica. Etimologia de Chile, também conhecido como Decel, ele só dá etimologias em espanhol, assim como o Coromines em espanhol. Não conheço o dicionário etimológico que preste em português. Lamento informar, mas não conheço. É bom vocês se virarem em espanhol, porque senão não dá. E o Coromines, ele vai levantar as raízes todas de comédia, né? Ele vai até o proto-indo-europeu. Sempre volta lá no proto-indo-europeu, que é uma língua suposta, né? Mas que nos dá muitas dicas interessantes. Então, o comédia, ele vem dessa parte comus, que é procissão vitoriosa, canção de triunfo, mas lá no indo-europeu, proclamar solenemente. E a continuação, que é o ode, né? Que é a canção, que se vincula à raiz proto-indo-europeia, sempre que tem aquele asteriscozinho lá, já sabem. É proto-indo-europeu. Eu tenho também dicionário físico de proto-indo-europeu, mas aqui também o DCL tem. Se você clica ali, ele vai te remeter para um dicionário de proto-indo-europeu, sou o máximo. Nossa, me divirto, mas eu adoro isso. E no proto-indo-europeu é falar em versos, tá? E, enfim, comédia seria mais ou menos essa ideia. Uma canção ou proclamação de um triunfo em versos. Proclamação de um triunfo feita em versos. Mais ou menos isso. Uma canção. Parece que Dante tinha essa preocupação de tornar o seu poema bem musical, para ajudar a memorizá-lo, a cantá-lo, no sentido de apresentar de maneira melodiosa. Tá? Então, uma canção ou proclamação de um triunfo em versos. Triunfo sobre o quê? Por que triunfo? Se o cidadão que está no inferno vai ficar lá eternamente, não é o mesmo que está no purgatório, que não é o mesmo que está no paraíso. Quem triunfou? Talvez, se a gente parar para pensar, que é o único ser humano que está fazendo essa trajetória, aquele que fica eternamente no inferno são nossos defeitos, não somos nós. Essa máscara disforme que utilizamos, para essa não há esperança. Se a gente não se despe dela, não sobe a montanha. E a gente considera que é um único ser, a consciência de um único ser que está atravessando tudo isso, aí você pode dizer, é um processo, não é? É um processo vitorioso, um processo triunfante. É uma canção em versos que proclama o triunfo de quem? Se é uma única consciência atravessando os 3 mundos, isso tem sentido. Percebem que curioso é a gente ir lá atrás sem mexer a origem das palavras? A gente vive um mito da Torre de Babel, cada um entende uma coisa das palavras. E aí a gente não se entende mais, não constrói mais nada de vertical, fica pelo caminho. Sobre as provas que você vai ver, esse resuminho, que não é meu, coloquei as fontes aí em algum lugar, que resume maravilhosamente o inferno, porque é um inferno de resumir, né? Coisa demais, círculo, subcírculo, uma loucura, mas você vai ver que todos eles são defeitos comuns na nossa vida. E as provas que a vida coloca para que você vá punindo esses defeitos, expressas simbolicamente como castigos do inferno. Como se fossem pedras a molar que vão batendo e aparando as tuas arestas. Ou seja, você não vai prosseguir se não deixar a máscara no meio do caminho. Quem não tem esperança é a personalidade disforme que você usa como capa, como máscara, quando atravessa o umbral dos infernos, aquela bocona largona. Aquela máscara que você usa não tem chance. Você vai ter que deixá-la no meio do caminho. Eu nunca me esqueço uma passagem egípcia do livro das Pirâmides, que diz que quando Osíris vai para o Amente, quando ele sofre o seu despedaçamento, a sua morte, quando ele vai para o Amente, no meio do caminho, o crocodilo Sobek se coloca no caminho e diz: Eu não deixo você passar, você tem que me pagar um tributo. E Osíris dá a ele uma perna, Sobek devora uma perna dele, para que ele possa passar ileso em direção ao Amente. Ele vai pulando numa perna só. Então, é como se fosse essa mutilação cerimonial que os mitos têm. Algo de você fica para trás. É que não era teu, era uma máscara. Essa máscara não tem esperança, não vai sair do inferno. Então você vai ver que os processos
de castigo, lembram muito aquilo que a Índia coloca como processo kármico de limpeza. A cada ação tem uma reação que não é vingativa, é redentora, que bate nessas arestas pontiagudas do homem para poli-las. Portanto, não passarás. Como? Da forma como estás, não passarás. Quando você é reduzido à sua essência, quando desperta a consciência e vai deixando essas máscaras caírem para trás, você passa ao purgatório. Enquanto elas não caem, você está no inferno. Arrependimento é sinônimo de tomada de consciência. Eu tomei consciência de que essa capa disforme não sou eu. Essa capa disforme, como diz Platão lá no mito do Glauco marinho. Ele diz que Glauco caiu do oceano e um monte de animais marinhos grudaram nele. Depois, quando recuperaram o corpo, ele estava tão deformado que não se reconhecia mais como um corpo humano. As águas são símbolo do mundo material. A horizontalidade das águas é símbolo do mundo material. Tanto que as deusas mãe, em várias tradições, o nome dela está relacionado com o mar. Maia, Mari, Maria, a própria Isis. São nomes relacionados ao elemento água. O mundo material, a grande mãe, que é a própria natureza, a natureza material. Então, quando, num determinado momento, o homem triunfa, vocês vão ver a espada Excalibur, né? Ela se eleva sobre as águas. O cisne, o Kalahansa indiano, ele navega sobre as águas, ele se eleva sobre a horizontalidade da matéria. Então, a diferença entre inferno e purgatório é que o homem foi capaz de se elevar sobre essas suas capas materiais. Essas deformidades que agregaram a ele no mundo material, ele deixou para trás. Ele emerge nesse mundo disposto à purificação consciente, disposto a ir despindo as suas capas e deixando-as no caminho, para chegar desnudo lá em cima, ao paraíso terrestre, como Ulisses na Odisseia. Lembram disso? Oh, livro lindo, Odisseia, amo esse livro. Enquanto Ulisses não perde homens, embarcações, tudo, ele chega a perder as roupas do corpo, até que a deusa Ino dá a ele, Ino, Leucoteia, né, dá a ele um véu, que ele protege o próprio coração, apenas isso. Quando ele faz isso, ele perde até as roupas do corpo, que ele protege apenas o seu coração com esse véu, ele vem à tona e vê a ilha dos Feácios, que vão levá-los para Ítaca. Vão levá-lo, ele está sozinho nessa hora. Essa hora, depois de perder tudo, ele é capaz de emergir e encontrar o seu caminho para Ítaca, brilhante, preservando apenas o seu coração. Ou seja, a sua visão, a sua mente mais elevada, a sua visão simbólica, o simbolismo do coração é sempre o simbolismo da essência humana. Despindo todas as aparências, preservando apenas a sua essência. Tá? Então, purgatório não. Embora o purgatório seja muito parecido. O inferno nada mais é do que uma luta contra os defeitos humanos. Uma luta contra essas coisas que grudaram no Glauco, lá dentro do mar. Então, a lei do karma indiano quase que mostra o inferno de Dante. Porque as provas, às vezes, necessárias para limpar determinadas arestas mais pontiagudas são muito duras. As pedras de amolar são muito duras. Porque, senão, não são capazes de polir as imperfeições humanas e reduzi-lo à sua essência. Leiam Khalil Gibran, o profeta, o capítulo do amor, e vejam o que o amor faz com o homem. Ele os moe até vos tornar desmacio. Ele vos descasca. Lembram disso? O amor acaba com o homem, até que ele possa cozinhá-lo no fogo sagrado para fazer o pão sagrado no sagrado banquete de Deus. Vejam se o amor de Khalil Gibran não é um processo duríssimo, é um inferno aquilo que ele faz com o ser humano. Ele diz, olha, não pense que o amor é lânguido e frágil. Ele vai botar para quebrar, para te purificar, para que você seja o pão sagrado do sagrado banquete de Deus. É duro, é extremamente duro. Lembra muito as provas do inferno de Dante, que nós tomamos literalmente. Bom, quer dizer que não existe a literalidade? Pode até ser que ambas as coisas sejam verdadeiras, que isso é perfeitamente possível. Helena Blavatsky, que é uma filósofa do século XIX, ela diz que a maioria dos escritos simbólicos tem três dimensões: o histórico, o mítico e o místico. O histórico é aquilo literal que o autor pretende que a pessoa se mire, porque realmente aconteceu, porque ele quer instruir as pessoas daquela maneira. O místico
é o aspecto do exemplo moral que o protagonista dá àqueles que o seguem. No caso aí, Virgílio, o próprio Dante, depois Beatriz, e o mítico, que é o aspecto simbólico que está por trás, que não elimina os outros. Pode dizer que ele quisesse estruturar na cabeça das pessoas também uma imagem, que até então não era tão nítida, de como é o inferno, de como é o purgatório, de como é o paraíso, mas com certeza não era só isso. Continuando, eu gosto de falar sobre um livro que é inspirado no Egito, é um livro de 1908, que é o Caibalion, que se inspira na Tábua de Esmeralda e no Corpus Hermeticum. São dois livros que eu gosto muito. Atualmente, inclusive, faço leitura do Corpus Hermeticum lá no Acrópole Play. E uma das leis do Caibalion diz isso aí: o todo é mente, o universo é mental. É a lei do mentalismo. Curiosamente, por aquela época ali, começava a vir à tona, é claro que bem mais tarde isso vai se fazer mais presente. Mas já começava a aflorar por aquela região alguns documentos que vinham tanto do mundo persa, quanto documentos que vinham do mundo egípcio. Se vocês assistirem no canal da Nova Acrópole no YouTube, a minha palestra sobre a Tábua de Esmeralda, vocês vão ver como é que esses conhecimentos começavam a bater na Europa por essa época. E Europa é Itália. É sempre por ali que as coisas entravam. Eu fiz um levantamento histórico bem detalhado de como é que a Tábua de Esmeralda partiu lá do mundo egípcio, foi transcrita para a Biblioteca de Alexandria, depois saiu se propagando pelo mundo afora, e esse caminho. Então, não sei dizer se Dante Alighieri conhecia alguma coisa de origem egípcia, mas sei dizer que alguns séculos depois, né, nosso querido Marcílio Fitino traduz, uma das primeiras coisas que ele traduz é exatamente o Corpus Hermeticum. Enfim, continuando, o fato é que é muito provável que haja aí uma ação desse princípio. Tudo está acontecendo dentro de Dante, não é só fora. Os princípios todos, o inferno, o purgatório, o paraíso, sejam provas internas dele rumo ao seu empírico, rumo à sua própria essência, rumo ao seu próprio centro. Seu centro de identidade, né? Ali onde ele e o seu mito se encontram. Ali onde o seu símbolo corresponde perfeitamente ao seu mito. O taoísmo tem uma passagem linda no Wenzhou, que diz que o homem deveria ser como um cano de bambu, por onde o sopro do espírito entra e sai ar puro do outro lado. Se o homem se obstrui de defeitos, o sopro do espírito entra e sai pó do outro lado. A luz do espírito entra e lança sombra do outro lado. Então, o homem deveria ser puro. Quando o homem é puro, que é exatamente esse caminho de purificação dos defeitos, ele é capaz de trazer o seu mito à vida. Ele tem uma vida mítica, ele reflete na sua vida perfeitamente aquilo que a natureza espera dele, que o mito criador espera dele. Tá? Então, é muito provável que esse processo de Dante estivesse acontecendo dentro dele e se referisse não só à morte, mas à vida. O processo de superação das provas da vida. Continuando, o que eu vou falar para vocês mais rapidamente sobre isso são algumas referências que são trazidas dentro do mundo da alquimia medieval. Eu gosto de ler clássicos da alquimia medieval, tem uma palestra sobre isso lá no YouTube. Eles trabalham demais com combinações dos quatro elementos, né? Para representar determinados símbolos que ocorrem na trajetória humana. Então, você vai ver que a obra em negro, você vê lama lá dentro, você vê uma escuridão assoladora, e eles vão combinando os elementos. Então, lama é a mistura de água com terra. A água, o elemento energético, terra, o elemento físico. Sempre comparando terra, água, ar e fogo, físico, energético, emocional e mental do homem. São como se esses campos da natureza humana se combinassem e alimentassem determinados defeitos. Então, eles vão simbolizando os problemas humanos, as adversidades humanas, com esses símbolos que Dante usa também, que é a lama, é a chuva. Chuva nada mais é do que a água celeste, ou seja, ela tem algo da inquietude da nossa alma querendo despertar, mas se manifesta de uma maneira muito agressiva, muito material, ou seja, usa as nossas energias agressivas. Às vezes, as nossas angústias e ansiedades são manifestações de uma necessidade de despertar por dentro, despertar para a nossa essência.
Às vezes as nossas tristezas são angústia existencial e a gente não vê. Isso é uma forma de chuva. Se a chuva pontiaguda que fere é a água celeste. Às vezes gelo e calor são associadas a fogo, como forma de queimar, porque o gelo queima tanto quanto calor excessivo, não é isso? Cortes e mutilações são a mistura de terra e de fogo, que é como se forja uma espada. Aliás, existem muitos mitos alquímicos que falam da forja da espada, do alquimista. Pircea Eliade, ele tem um livro lindo que se chama Ferreiros e Alquimistas, que mostra aquele processo de bater o metal, colocá-lo no fogo e depois botar na água para que ele seja uma lâmina de boa têmpera. Porque a lâmina bem temperada é a vontade, é Excalibur, que é capaz de atravessar uma rocha e nada pode detê-la. Tá certo? Então, os cortes e mutilações estão associados à lâmina, que estão associados à terra, que são os metais, e ao fogo. Né? Dentro da mitologia alquímica, não se separa o quinto elemento metal, que na simbologia alquímica chinesa se separa. Lembra vocês, inclusive, esse símbolo da espada de Excalibur, já que vão à Itália, não sei se isso é possível, mas existe a chamada Rotunda de Monte Siepe, onde a espada de São Galgano está lá cravada numa pedra até a empunhadura. Já foram feitas fotos, que hoje é capaz de fazer isso, rastreamento através de não sei o quê, que mostra que a lâmina ainda está lá dentro, em decomposição, e a maneira como a espada foi cravada, a maneira como ela entrou, ela deve ter sido cravada num impulso só. Você sabe o que que é cravar uma espada da ponta da lâmina até a empunhadura dentro de uma rocha? Quanto isso é humanamente impossível? E muitos falam desse São Galgano, que era um cavaleiro romano que se converteu ao cristianismo, e dizem que tem relação esse mito com o mito de Gawain, do Círculo do Rei Arthur. Essa rotunda de Monte Siepe é um lugar que eu gostaria de conhecer, porque é um símbolo. Excalibur, a espada cravada na pedra, que vocês vão encontrar aqui na América do Sul, que é o cutelo de Chavín de Huántar, é nada mais do que uma espada enorme cravada no pedregulho enorme dentro de uma construção. É um negócio incrível, porque é um símbolo atemporal, um facão imenso cravado numa pedra. É o símbolo da vontade bem temperada, que nenhuma matéria é capaz de deter. Onde há uma vontade, há um caminho. Então, muitos desses símbolos alquímicos, às vezes eu leio as coisas dele e lembro lá atrás de obras e mais obras fantásticas que existem nisso. Quem tem a curiosidade, tem a palestra da alquimia medieval, e que citam muito exemplos parecidos. Muito desses elementos como moderadores. São provas para os elementos internos e moderados. Toda vez que o homem não tem temperança, ele tem que encarar tal coisa. Toda vez que ele não tem prudência, lembram dos elementos? Que Dante copia de Platão, são a prudência, a temperança, a coragem, o valor e a justiça, esses quatro elementos terrestres, que são lá da República de Platão, a alquimia também trata deles. E coloca símbolos como corretivos da intemperança, da debilidade, da imprudência e da injustiça. E ele usa símbolos muito parecidos com isso. Tem como provar que tem alguma relação? Não tem. Deixo para a imaginação de vocês. Outra coisa que eu adoro, que eu acho interessantíssimo, é a história do limbo. Você chega até a verdadeira Academia de Platão, está todo no limbo. Os homens mais maravilhosos da história estão tudo lá. E se diz, esse Deus é louco. Por que bota um homem tão genial como Platão, que falava o tempo todo do Uno, de Deus, e mostrava um caminho para lá, ele coloca no limbo? Ou seja, não tem possibilidade de encontro com Deus? Como assim? O que você percebe, que eu acho muito interessante, se você considera a comédia, as três etapas, como um processo interno do homem combater a sua própria ignorância através da dor, porque é assim, ele é bem lei do karma, mesmo ação e reação, foi traidor, pufte, foi vidente, foi enganador, foi trapaceiro, pufte, não é isso? É uma tomada de consciência por castigo mesmo. Esses homens, eles têm uma outra forma de tomada de consciência. Só existem duas possibilidades do homem evoluir, ou por reflexão ou por dor. Por reflexão, ele faz uma caminhada onde ele mesmo está sempre buscando respostas para se tornar melhor. Portanto, não necessita da dor. Sua própria consciência o impulsiona.
A dor é o método escada, que você está estagnado num patamar, vem uma parede na tua frente, você fica batendo contra a parede, se arrebenta até perceber que a saída está em um outro patamar, que é o caminho do homem comum. O budismo, o Dhammapada, que é o livro sagrado do budismo, diz que a dor é veículo de consciência para aqueles que só podem despertar através dela. Mas um homem que está constantemente buscando aperfeiçoamento, que é um caso de filósofos desse tamanho, não estou falando de mim, que sou um aprendiz de filósofo. Entenda, eu não sofro da inflação do ego junguiana. Eu sei quem eu sou, mas estou falando de um palatão. É um cidadão que está sempre buscando o autoaperfeiçoamento. Você vê que eles vivem em escarpas, em lugares montanhosos, ou seja, eles têm defeitos a superar. Mas eles estão subindo sem ninguém estar mordendo os calcanhares deles. Estão subindo sem ter ninguém açoitando, nem acossando, nem pressionando. Eles atravessam as suas escarpas sem nenhum flagelo. Ou seja, eles estão fazendo a caminhada deles sem dor, por consciência. Ou seja, eles não entram, eles estão no limbo dessa brincadeira da comédia, que é bater para o cidadão andar. Eles não precisam disso, eles caminham por reflexão. Embora estejam lá subindo as suas subidas escarpadas também. Não é que eles sejam isentos de dificuldade, só não precisam ser empurrados pela dor para subir. Ou seja, estão fora do esquema humano comum. Não é interessante isso? Qualquer ser humano pode passar para esse esquema 2, se quiser. Parar de esperar a vida empurrar. Começar a crescer por uma necessidade de consciência. É acessível a qualquer ser humano que queira. Lembra o que eu falei lá no início? Ninguém é dono do pensamento. Ninguém é dono da filosofia. Todo ser humano é um filósofo em potencial. Se alguém te disser que você não pode ser um filósofo, peça aí do Testamento de Platão, dizendo que só alguns podem fazer filosofia e outros não. Filosofia é um potencial de todo ser humano. Portanto, essa opção do limbo, que sobe por vontade própria, está acessível a qualquer ser humano. Aqui é uma informação que também eu acho interessante, mas também coloco sob júdice, não tenho certeza dela. Embora seja provável, porque tem mais de uma fonte que fala disso, não sei de onde tiraram. Não sei se... Não acredito que Boccaccio fale disso. Não me recordo disso em Boccaccio. Que ele pertenceria a essa escola iniciática chamada Fé Santa, que era uma escola mais literária, com alguns viés políticos, alguns vieses políticos da época. Mas o que eles preocupavam mesmo era em popularizar o conhecimento. Esse sumo atrevimento de Dante Alighieri de usar o dialeto toscano, né? Isso era uma linha que era seguida por esses Fedeli d'Amore. Inclusive, o seu próprio filho parece que seguiu essa mesma linha nos seus poemas, né? Essa linha dos Fedeli d'Amore. Agora dizem, as boas línguas, que os Fedeli d'Amore eram também pesquisadores de conhecimentos que naquela época não podiam ser lidos à luz do dia, porque eram proibidos pela igreja. Ou seja, que tinham aquilo que depois a escola platônica de Florença desenvolveu ao máximo, né? A escola de Cosme de Médici. E aí, muito antes, dizem que eles já estavam cavando esse tipo de conhecimento, faziam leituras que naquele momento eram proibidas. Bom, não sei. Isso deixo para a investigação de vocês. Mas volto a falar para vocês que erudito do jeito que ele era, não acredito que ele não conhecesse essas informações que passei até agora. E eram bem acessíveis, a alquimia dava por ali. Bem pertinho. Bom, aí algumas outras dicas. Francesca de Rimini e Paolo Malatesta, eles que ficam logo no início, tem a parte externa, moral da história. É o fato de que eles colocam tudo que eles fazem culpa em Lancelot e Guinevere, para, na verdade, não assumirem a culpa. E por não assumirem a culpa, não reconhecem o seu erro e estão no inferno. Essa é a explicação standard, externa, né? Estão no inferno porque não reconhecem seu erro e empurram a culpa nos outros. Tá bom. Embora eu morra de pena da Francesca de Rimini, se vocês conhecem a história dela, sabem que ela é uma vítima. E, aliás, tem uma ópera maravilhosa. Não sei se vocês gostam de ópera, mas tem uma ópera maravilhosa sobre Francesca de Rimini. Tá? Mas o fato é que o fato deles se inspirarem em Lancelot e Guinevere é uma bandeira simbólica que não acaba nunca. Porque é um dos símbolos mais conhecidos no círculo arturiano, que é o símbolo do caduceu de Mercúrio, greco-romano, de Hermes ou de Mercúrio, que são os três círculos, que depois vai se refletir no graal arturiano, que nada mais é do que a união desses três mundos. Nous, psique e soma.
Soma como o corpo físico, psique como a parte psíquica, emocional e mente prática do homem e nous como o plano das essências. Mente elevada, intuição, vontade, seja o plano mais elevado do ser humano. Aquilo que os indianos chamam de tríade, eles representam como um triângulo. A união desses três mundos provoca Camelot. Quando Guinevere, que é a nossa psique, se apaixona pelo corpo físico e trai a sua essência, seu eu espiritual, você quebra Camelot, você quebra o grau. Camelot decai. Arthur é levado de volta para Avalon. E só o puro, verdadeiro guardião, que vai ser Parsifal, ou seja, como for Galahad, que é o nome mais correto, vai restaurar esse grau dentro de si. Vai voltar a unir os três mundos. Isso é um outro mito, que é uma coisa de louco, de lindo. Mas o fato é que quando eles se inspiram em Lancelot e Guinevere, eles estão se inspirando, na verdade, na traição ao ser, ao nous, ao espírito, que é representado em Arthur. Essa traição representa a queda do homem no materialismo. Imagina quando você diz, eu vou ser pontual, exemplo bobo. Vou ser pontual porque isso justifica, isso honra o meu nome, eu sou humano, tenho que ter responsabilidade. Aí os teus sentimentos, os teus pensamentos mais vulgares dizem, ah, para com isso, olha como o corpo está cansado, você vai dormir tarde, para de besteira, não precisam tanto assim de você. Todo mundo chega atrasado, fica aí mais uma horinha. Você percebe que Guinevere está apaixonada pelo corpo, está traindo Arthur. Isso começa a ver a ruptura da voz de Arthur no mundo. Arthur deixa de ter comando sobre o mundo, porque Guinevere se apaixona por Lancelot e rompe o graal, rompe o esquema dos três mundos. E é quase que o pórtico de entrada do inferno, logo no iniciozinho. Francesco e Paolo rompem com o plano espiritual. E por isso a coisa começa a ficar feia, logo no início. Por que Lancelot e Guinevere, os dois se inspiram nessa história mais manjada miticamente do universo? Eu, particularmente, não ficaria por aí, mas é uma hipótese. Reitero, é só uma hipótese. Tá? Logo no início da caminhada, inconsciência e traição os impede de subir. Eles são inconscientes, ou seja, o ser humano é inconsciente da essência que vive dentro dele. Ele se esquece de si mesmo e trai a sua própria essência. E isso o impede de continuar subindo. Aí o que acontece? Vem a lei do karma e começa. Terceira lei de Newton, né? Toda ação provoca uma reação de igual intensidade em sentido contrário. Até Newton, que era um alquimista, nas suas leis da física, fala sobre isso. Ou seja, teve um rompimento, provocou uma ação violentamente fora da linha, começa a não conseguir mais subir. E começam as consequências kármicas, os efeitos kármicos, para tentar polir essas arestas, purificar essas distorções que impedem a consciência humana pura, desnuda, de continuar o seu processo de ascensão. Já falei para vocês que inferno versus purgatório é só uma questão de consciência, adormecida ou desperta. Uma das coisas que a gente questiona quando chega na sexta esfera do paraíso, que, aliás, mostra Dante com conhecimento de astrologia e mitologia impecável, que mostra que aquele seu círculozinho lá conhecia mais coisa do que parece, né? Que realmente é uma hipótese bem fundamentada, porque aquele mostra um conhecimento muito profundo, quer da astrologia, quer da mitologia. A gente chega lá na sexta esfera do paraíso, lá no mundo de Júpiter, que é o do governo, e encontra Trajano e Rifeu lá. Bom, Trajano, vá lá, porque corria a boca pequena na Idade Média que Trajano teria se convertido ao cristianismo. Tremendo fake news, né? Porque Trajano não se converteu ao cristianismo, coisa nenhuma. Mas Rifeu, que era um soldado troiano, que pertence à Eneida, e que nunca... Que cristianismo na época da Eneida, fundação de Roma? Nada disso, não existia. Por que Rifeu está fazendo lá, já quase chegando no Império, sexta esfera do paraíso? Rifeu, para quem conhece Eneida, aliás, deixa eu dar uma dica para vocês. Eu tenho uma palestra que conta a Eneida inteira e fala do seu simbolismo. Lá no canal da Nova Acrópole no YouTube. Amo a Eneida, amo. E é bem interessante como pré-condição para entender a Divina Comédia.
Né? Então, a característica de Rifeu, que era um aliado de Enéas, foi ter sido um dos guerreiros, era um dos mais corajosos e intrépidos, que lutam para salvar a vida de Cassandra. Cassandra, sacerdotisa de Apolo, que estava sendo profanada por Ajax, estava sendo maltratada. Ela é uma sacerdotisa pura, entregada à vida do templo, sendo profanada. Ou seja, o nosso querido Rifeu, ele dá a sua vida para vingar uma profanação, para salvar algo de sagrado. Isso significa que, para a cabeça do nosso querido Dante Alighieri, aqueles que viviam muito antes do cristianismo já eram capazes de se aproximar de Deus e dar a sua vida para preservar aquilo que é sagrado. Porque não há nenhuma outra explicação para você colocar Rifeu, sendo que Enéas ficou lá atrás, meu cara. Enéas, não, perdão. Virgílio ficou lá atrás. Virgílio está no limbo e Rifeu está nessa esfera? Rifeu não era um filósofo, mas era um homem que deu a sua vida pelo sagrado, para salvar uma sacerdotisa. Né? Enfim, tem alguns elementos aí nas entrelinhas que dão a entender que Dante tinha um pensamento que talvez não fosse bem ao pé da letra aquilo que ele faz parecer. Há outras possibilidades. Não é um Deus tão injusto que vai punir alguém bom, corajoso e forte simplesmente porque nasceu antes da era cristã. Seria um paradoxo. Que ele não era um homem que gostasse muito de paradoxos, prezava muito pela justiça. Inclusive, essa frase dessa sexta esfera eu acho linda. Amem a justiça, vós que julgais a terra. Amem a justiça e não a vingança. A justiça é restauradora, não é vingativa. Bom, isso daria uma outra palestra. Eu acho lindo e uso muito essa frase. Bom, continuando. Eu trouxe para fechar algumas dessas frases, só para colocar uma pulga atrás da orelha de vocês, uma pulga filósofa atrás da orelha de vocês. Vejam só, todo mundo conhece. Só chegarão ao reino dos céus, esse vocês não conhecem com certeza, que isso é alquimia medieval. Só chegarão ao reino dos céus os olhos que atravessam as aparências e elevam-se em glória. Bonito, né? Que vão além das aparências. E elevam-se em glória. Essa aqui vocês conhecem. A vós falo diretamente, mas aos outros falo por parábolas, para que vendo não vejam, ouvindo não ouçam. Quem tem ouvidos para ouvir, que ouça. Quem tem olhos para ver, que veja. Será que são olhos e ouvidos físicos que ele está falando aí? E essa última. Os lábios da sabedoria só se abrem aos ouvidos do entendimento. Hermes Trismegisto, Caibalion. Veja, são três frases clássicas dizendo vá além das aparências, que me lembra muito aquilo que Dante falou lá no início. Existem mais coisas além das aparências naquilo que escrevo. Eu tenho certeza de que as coisas que existem além da aparência são essas? Não tenho. São só essas? Certamente não. Mas são um impulso para que vocês comecem a olhar as coisas com outros olhos. Considerem, será que o inferno não é aqui mesmo? E o purgatório também? E o paraíso também? Lembro de um conto Zen, que eu conto como encerramento, bem conhecido, que diz que havia um mestre que era muito, muito sábio, e que chega um guerreiro, um general que havia vencido várias batalhas, e perguntou para aquele mestre: Mestre, o que são o céu e o inferno? E o mestre resolveu dar uma lição naquele guerreiro e começou. Que absurdo um general como você. Qual é o rei que te chama para general? Você é um imbecil, que pergunta idiota. Olha só, não sabe nem se vestir, maltrapilho. Que general ridículo. O general foi ficando colérico, tira da sua espada para cortar a cabeça do mestre. E o mestre grita nessa hora: abrem-se as portas do inferno. E o general se detém, com a espada já no ar. Ele se detém. E entende a sabedoria daquele mestre. Embainha novamente a sua espada e cai de joelhos aos pés do mestre. E o mestre diz: abrem-se as portas do céu. Eu deixo isso para vocês como finalização. Mais uma vez, o nosso convite para conhecerem o nosso trabalho em Nova Croácia.